Fala pessoal, sou o Bob Max. Nesse vídeo vou trazer para vocês então todos os personagens do The King of Fighters 13 até junho de 2020. Kyo, Benimaru, Daimon, Terry, Andy, Joey, Billy, Ash, Psyche, Ryo, Robert, Takuma, Iori, Maturi, Vice. Galera, antes de continuar, não esqueçam de deixar o gostei, ativar o sininho e se inscrever no canal. A grande maioria do pessoal que assiste os vídeos não são inscritas aqui do canal, então bora ajudar a gente a bater 100 mil até o final do ano. Leona, Clark, Ralph, Shin, Kenso, Athena, Maxima, Kula, K, Yuri, King, Mai, Raiden, HWA, Kim, Shen, Dulong, Elizabeth. Esses foram então todos os personagens. Quem gostou do vídeo, deixa um gostei, comenta, compartilha. E se você ainda não é inscrito, se inscreve aí para acompanhar sempre os próximos vídeos e lives que estamos fazendo aqui no canal. Como eu falei, a grande maioria do pessoal que assiste os vídeos não são inscritas. Então, bora ajudar a gente a bater 100 mil até o final do ano.